Na primeira semana de movimento transformacional, eu fiz um pacote a 3.500 e vendi 5 na primeira semana. Em uma semana, eu fiz 18 mil. Pude pagar a mentoria também só com esse primeiro recurso da minha primeira semana. E eu não tinha dinheiro, porque o meu dinheiro já tinha sido esgotado, porque a gente que trabalha por conta, a gente recebe, mas gasta, recebe, gasta. Chega uma hora que para de receber e as contas pagando. E aí eu fiz algo que eu não tenho costume, fui pedir emprestado para um grande amigo meu, o cartão dele, e entrei para o curso transformacional, para o movimento transformacional. Que vai em torno de 6 sessões, que é o pacote que eu falo que é o completo, eu cobro R$ 3.500. É uma coisa viva, dinâmica. Eu não preciso trabalhar na área, ser um terapeuta para usar isso. Eu posso ser um advogado, eu posso ser um bancário, eu consigo entender as pessoas. Então hoje eu consigo entender, ter clareza da real necessidade. Eu não tinha clientes. Hoje eu tenho uma renda maravilhosa, graças ao Instituto Romani, graças ao meu trabalho, graças ao meu trabalho. E hoje eu te digo o seguinte, ó, eu cheguei a cobrar R$ 90 por uma sessão. Hoje eu cobro 600. E mais ainda, normalmente eu vendo pacotes, 3.500, 4.000, 5.000, 7.000, R$ 8.000. Fala, gente, eu preciso de uma pessoa para aplicar um balão gasta. Eu preciso de uma pessoa para tirar medo de barata. E aí as pessoas me responderam, eu atendi essas pessoas. E dessas 12 eu fechei 7 pacotes, 7 pessoas. Meu movimento já estava pago. Eu ganhei naquele mês, só fechando os pacotes, mais do que eu já tinha, mais do que eu já ganhava em salário. E eu não ganhava um mau salário, eu tinha uma posição relativamente confortável dentro da empresa. E sabe o que é o mais interessante? Além de eu ser extremamente bem remunerado pela minha hora, né? Hoje a minha hora está custando R$ 6.250 a hora. O mais interessante, cara, é que eu me tornei um ser humano melhor. Eu cobrava num atendimento, cheguei a cobrar num atendimento de desespero, de achar que eu não podia entregar o que eu precisava para os meus clientes. R$ 30 por atendimento. Eu vi essa aula. Nessa aula, meu gatilho quebrou na hora. Tá? Então hoje eu cobro R$ 3.500 pelo meu atendimento de 5 a 6 sessões. Eu já tinha feito vários cursos. Quando eu comecei a crescer, é que eu parei. É como se eu tivesse me assustado, eu coloquei uma trava. Daí eu comecei. Aí eu não entendia o que estava acontecendo. Eu parece que eu também não conseguia mais trabalhar. Por eu não ter estudo, eu achava que eu não era capaz. Eu me sentia insegura e incapaz, né? Eu achava que eu não era capaz. E assim, eu tinha todo o material, mas eu não estava conseguindo trabalhar. Porque eu estava buscando algo para me destravar. Eu estava buscando algo, alguma coisa que me tirasse daquele lugar que eu estava. Eu tenho que sair daqui. Eu já tenho ferramenta, mas o que mais que eu preciso? E daí, nessa busca, que nem eu te disse, eu busquei várias fontes, né? E foi essa busca. E quando entrou o teu curso, eu comecei a assistir o grátis, aquele. Mas no terceiro dia, eu já tinha dito, eu vou entrar nessa plataforma. Antes eu estava com R$ 80 a consulta, hoje eu estou com R$ 350. Eu fiquei mais motivada, eu fiquei mais confiante. Essa foi a transformação.